Olá pessoal, beleza? Hoje nesse vídeo trago uma dica sensacional para você que gosta de mexer nos seus aplicativos do seu celular e quer deixar muito mais fácil. Do que eu estou falando? Uma dica de agilidade. Só você dar um toque aí na tela do seu celular, aparece todos os seus aplicativos favoritos, aqueles seus aplicativos que você mais utiliza. Por exemplo, o WhatsApp. Se você curte muito o WhatsApp e você quer personalizar, deixar aí mais na tela inicial para você só clicar e aparecer o ícone do WhatsApp para você entrar, ou até mesmo no YouTube fazer uma pesquisa e tudo mais, pessoal, você pode agora com esse super aplicativo. E além do mais, você pode entrar nas configurações do seu celular com apenas um toque. Olha que top, pessoal, clicando na tela do seu celular vai aparecer tudo que você quer para você entrar nos seus aplicativos favoritos. Então vamos lá, pessoal, vou te mostrar agora como você habilitar esse super app aí no seu celular, beleza? Vamos lá, o download eu vou estar disponibilizando para você em nossa descrição do vídeo. Se trata de um aplicativo onde que você pode aí personalizar todos os seus apps que você tem para colocar mais agilidade, mais facilidade na hora de estar encontrando ele, fazendo buscas e tudo mais. Então vamos lá. Bom, vou deixar a versão totalmente Pro disponível na Google Play Store. Você consegue fazer o download. Bom, e vamos lá. Inicialmente, pessoal, o que você vai fazer para você ativar o aplicativo? Bom, quando você iniciar o aplicativo pela primeira vez, vai te pedir três permissões aí: a permissão de notificações, de acessibilidade e outra permissão. Então você ativa e depois de ter ativado, vai entrar aqui nessas configurações aqui. Você vai vir aqui, ó, grade de favoritos, e automaticamente, pessoal, você vai ter que selecionar todos os seus apps aí favoritos ou aqueles seus aplicativos que você mais utiliza. Então vou te mostrar como que faz. Bom, vai aparecer o maisinho, você vai clicar e vai aparecer essas três opções. Clica aqui em atalhos e depois de ter clicado vai aparecer quais aplicativos aqui você quer selecionar, beleza? Lembrando, pessoal, para você fazer isso, você tem que selecionar de um em um. E automaticamente, pessoal, quando você selecionar, clica aqui nessa opção de OK, beleza? Bom, vamos lá. Depois de ter feito isso, o que você vai fazer? Aqui embaixo vai ter opções aqui para você configurar. Então você vem em posição e deixa a posição aqui de ativação mesmo, tá bom? Você pode configurar o tamanho da margem horizontal para que quando você deslizar o dedo aqui do lado do seu celular, no canto do seu celular, apareça corretamente aí a grade de aplicativos favoritos. Então eu recomendo você deixar um pouco no meio aqui, que fica bem centralizado e fica bem bacana, tá bom? Depois disso, você não precisa mexer em margem vertical aqui, pode deixar do tamanho que tá mesmo. E depois de ter feito isso, memoriza aqui, ó, grade de favoritos 1, tá, pessoal? Para você fazer outra configuração extra no aplicativo. Vem até a primeira opção aqui, ó, EDG1, essa opçãozinha. Caso esteja desabilitado em seu celular, você ativa para que o aplicativo funcione. Agora o que vamos te apresentar? Você vem aqui no modo e seleciona a grade de favoritos, tá, pessoal? Para que essa grade de favoritos que você acabou de editar e colocar seus aplicativos favoritos fique ativo e você consiga ativá-lo, tá bom? Depois de ter feito isso, você pode definir um zoom aqui na acessibilidade, ó. Olha que top! Você pode aumentar o tamanho aqui que quando você clicar na tela, o comprimento também você pode estar aumentando. Basta clicar no tamanho certo para você aí definir a sua grade de aplicativos. E aqui é para colocar na onde que vai ficar essa grade de aplicativos quando você tocar na tela. Eu recomendo você deixar no meio, que muita gente aí quando clica aí clica mais no meio, tá bom? Deixa no comprimento um pouco do tamanho certo para você quando você quiser. E a acessibilidade eu recomendo você deixar em 23, 24, uma acessibilidade boa, tá bom? Então vamos lá, já está totalmente configurado, você não precisa mexer em nada. E depois de ter feito configurado tudo, você apenas clica aqui na tela, pessoal. Vamos estar clicando para te mostrar, ó. E como vocês podem estar notando, a acessibilidade aí ficou top para mim. E você pode estar entrando nos seus aplicativos favoritos aí, tá bom, pessoal? Bom, um vídeo muito detalhado, eu tenho certeza que você vai amar muito, pois facilita muito a entrada de seus aplicativos aí quando você entrar,
beleza? Muito top mesmo, vale a pena você investir nesse aplicativo, tá bom? Até a próxima, é nóis!